dia, boa tarde, boa noite, você aí do outro lado da telinha. Meu muito obrigada para vocês aí. O programa Quem é Você hoje está incrível, com uma entrevista maravilhosa. Eu acho que hoje eu vou aprender a falar inglês. Eu acho, né? Mas nós temos uma profissional e a Ana vai falar um pouquinho mais sobre essa profissional. Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está nos assistindo. Não sei o horário que você está nos vendo, então por isso meu muito, muito obrigado pela sua audiência, tá bom? Hoje nós estamos aqui com uma mulher incrível que está de amarela. Amarelo. Hoje é colorido, amarelo. Olha, nós estamos verde. Bem animada, bem agitada aí, né? Bem, combinou, aliás, com ela, né? Colorido de amarelo. Ela é Denise Borges e ela vai falar, contar a história dela, vai falar sobre a trajetória dela. Ela tem algo interessante, gente, que eu acho que vai quebrar muito tabu, que é falar em inglês, mas ela traz isso somente para as mulheres. Olha que coisa incrível! É um nicho assim que eu nunca tinha visto antes. E eu acho que eu me identifiquei pela minha dificuldade que eu tenho em falar inglês, né? Ah, eu só consigo falar hello! Sim, eu também, só hello, né? Good morning! Então essa fofura aqui vai quebrar tudo isso e explicar pra gente, tá bom? O nome dela é Denise Borges. Bem-vinda, minha linda! Muito obrigada, eu estou muito honrada de estar aqui com vocês. Bom dia, não, good morning, good afternoon, vamos lá, good morning. Good evening, para quem está assistindo a gente, eu estou muito feliz e estou à disposição aqui, espero que vocês também possam tirar as dúvidas de vocês, conhecer um pouco mais a meu respeito e meu trabalho. Olha, muito obrigada pela sua participação, tá? E a gente vai aprender um pouquinho mais, daqui a pouco vai falar mais sobre inglês mesmo, mas agora nós queremos falar com você sobre o seu método, o projeto, né? Que tem um livro também, né? Fale-me um pouco também da sua trajetória como mulher, como profissional. Tá ótimo. Bom, a minha trajetória, acho que fica mais fácil para nós, né? Então, vamos lá. Eu sou uma pessoa que nasci na periferia de São Paulo, tive, assim, eu tenho 3 irmãos, então minha mãe criou ali os 4 filhos, trazendo pra gente sempre muitos valores que nos fizeram quem nós somos hoje, né? Estudei em escola pública, tive muita dificuldade na faculdade, que resolvi fazer faculdade de tradutor e intérprete. Então, para quem não sabia quase nada de inglês, eu penei na faculdade, né? E ainda era sorteada, gente. Todas as vezes que havia um sorteio para interpretar um americano, um canadense, eu era escolhida. No sorteio, sabe assim, mega cena, nada. Mas o sorteio do inglês era incrível. Chegou um momento que os meus colegas já falavam, o professor falava, vou sortear. Eles falavam, não precisa. A Denise já vai levantar e a Denise vai ser sorteada. Né? E aí um desafio que foi o maior de todos na faculdade, eu tive que apresentar um trabalho de literatura inglesa, totalmente em inglês, e eu não falava inglês. Os colegas do lado já tinham morado fora, enfim, eu também me sentia meio pequenininha diante ali dos gigantes que tinham ali. Dificuldade mesmo. Né? Nossa, foi meio constrangedor. Mas eu gosto de falar e eu gosto de dar aula. Quando eu me vi diante da lousa, eu disparei, comecei a falar inglês. Inglês. E aí dei a aula, quando terminei tava todo mundo boquiaberto, ué, mas você não falava inglês. Mas eu gostava de ensinar e eu tinha me preparado. Sim. Na verdade eu tinha estudado muito, sou muito estudiosa, né, sempre fui. E ali eu já tive o primeiro desejo de ajudar as pessoas que têm travas e que sentem vergonha de falar na frente dos outros. Que se sentem diminuídos. Você tem vergonha de falar inglês? Falar inglês. Gente, você tem que aprender. Não é verdade? É. Então eu já comecei ali. Poxa, eu gostaria de ajudar as pessoas a tirarem esses bloqueios, porque o inglês ele é fácil.
né? E eu posso afirmar para vocês e que inglês é muito fácil, tá? Então, nós é que trazemos nossos bloqueios aqui na mente e, infelizmente, as experiências que nós temos que não ajudam muito, bom, né? Você acha, assim, pela sua experiência, que quando você fala de traumas, é traumas de dentro da escola mesmo? Quando a gente era pequena? Quando a gente era pequena, você acha que vem? Sim, sim, disso? Sim, eu acredito que sim. É, quando nós estamos na educação, né, fundamental, e quando o desejo de falar inglês ele existe, eu acredito que toda criança ele adora, porque o inglês é outra língua, é uma novidade, então ele quer fazer. E isso, infelizmente, é frustrado ali, né? Com professores que às vezes colocam lá coisas na lousa e pede pro aluno traduzir e fica a vida inteira naquele verbo to be que o aluno não aprende nunca. Aí você fala, gente, mas não é, e acaba criando um bicho, porque o verbo to be, gente, o verbo to be é muito fácil. E aí a pessoa fala, vem cá, eu tô aqui. Desde o primeiro ano, termina o nono e não sabe nem o verbo to be. Sim. É? Então eu acredito que sim, mas eu tive o privilégio de ter um bom professor. Tá? E o meu professor, ele fazia teatrinho, nós encenávamos, e nós vivíamos o inglês. Então, ele despertou em mim esse desejo. Poxa vida, a aula dele era tão gostosa. Dinâmica. Eu falei, poxa, por que tem que ser uma aula chata? Uhum. Eu me recuso da aula chata. Uhum. Não me recuso, né? Esse amarelo aqui tá bem a minha cara mesmo. Perfeito. É tudo muito alegre. Uhum. A cara do aluno, já percebo se ele tá ou não tá gostando. E eu falo assim, já, ó, já. Eu vou contar até três, te jogo pela janela. Porque assim, tem que ser... ensinado, assim, pelo que eu percebo, de uma forma mais dinâmica, prazerosa. Isso. Não é aquela coisa forçada que quando alguns pais, eu vou fazer inglês, francês, né? Não, aí a pessoa vai com aquela pressão. Então tem que aprender de uma forma legal, sim, né? E eu acho que é por aí que a gente começa a quebrar essa... Nós, mulheres, porque eu não falo, alguma coisa sabe de nós, mas é muito importante a gente... falar outro idioma. E o inglês, sendo ele, um dos maiores aí. Né? Porque assim, não vai chegar lá nos Estados Unidos, 10 mil. Assim, tem 10 leites. Quer dizer, então, eu acho que é importante você aprender. Ah, não tem idade. Mais 50, mais 30, mas não é? É isso mesmo. Eu tive uma senhora que me procurou, esse foi o case, ela tinha 82 anos. Nossa! E ela queria aprender inglês, porque ela disse, não, minha filha mora nos Estados Unidos, uhum, casou com um americano, e onde já se viu não falar com meu genro? Isso marcou pra mim, ela falou assim, eu vou falar com meu genro, porque eu quero. Gente, isso foi uma lição, né? 82 anos, enquanto algumas pessoas estão se sentindo mortas, tem outras que se entendem, ela está viva. Então, é isso. E também, enquanto você está vivo... dá uma vivacidade, você aprender. É um desafio. É igual você falou, tem aquele verbo de bilar que não aprende nada, mas você vai usar também futuramente, claro, mas no momento certo. Mas assim, é muito prazeroso, porque tudo que você aprende também, você aprende, sua mente vai associando, você vai aprendendo, e a vontade que você tem de falar, porque você começa a falar errado. Porque a gente tem vergonha, é porque a gente vai falar errado. Ah, é porque tem um inglês americano, tem um inglês... britânico. Exatamente. Então, mas um fala mais rápido, outro... Então assim, e a gente não sabe bem como lidar com vocês, aí tem uma vergonha. Não, vergonha é a gente não querer aprender. Você pegou um ponto muito importante. Então, por exemplo, no inglês para mulheres, as mulheres já chegam, né, justamente com esse receio. Eu não faço no primeiro módulo, não faço correção. Elas deixam, eu deixo elas falarem, se soltarem, porque é para você destravar. Exatamente. Então, assim, você destrava não só com isso, mas assim, nós temos um acolhimento muito grande, um grupo onde a sororidade é exercida, as mulheres se apoiando. Então, eu tenho, porque nós temos a nossa vida muito corrida,
Então tem uma que às vezes o filho aparece, às vezes eu já tive aluna de entrar no celular na aula, no hospital com a filha, em consideração com a teacher e as outras acolhendo. Poxa, tá tudo bem com a sua filha? Porque essa vida é real. Essa vida é real. A aula é online. Como é que você decidiu? Quando que foi que você olhou assim, Denise, e falou assim, eu quero ensinar mulher a falar inglês? Porque isso é um ponto, né? Por causa da sua dificuldade? Foi a minha dificuldade, acredito que tenha sido lá o ponto de partida, mas ainda não tinha essa consciência. Né? Tava lá no inconsciente, tava guardadinho, mas eu não tinha essa consciência. De uns 2-3 anos pra cá, eu estou convivendo muito com mulheres. O que me trouxe de volta a minha feminilidade, o meu lado feminino, porque às vezes tá meio adormecido, né? Você veio de CLT? Como é que é a sua história? Você veio do quê? Você sempre foi professora? Eu sempre fui professora do estado. Comecei a dar aula na escola onde eu me formei, aos 18 anos. Olha só. Né? Eu me formei, depois de 6 meses eu já fui convidada para dar aula na mesma escola onde saí do ensino médio, né? Então ali eu já amei a profissão, mas eu não quis prestar concurso. Eu tinha consciência de que aquilo não era pra mim, sabe? Eu estou aqui de passagem, não vou ficar, não vou. Não. Na rede pública, né? Entendi. Na rede pública eu falei assim, olha, isso aqui não é pra mim. Né? Eu respeito, fiz um lindo trabalho, né? Olha, aos 18 anos eu cheguei a escrever uma peça teatral em inglês. E os meus alunos ensinaram pra escola inteira. Então, quando a pessoa fala, não é possível dar aula de inglês, me desculpa, eu tinha 55 alunos. Uau. E eu ensinava aos 18 anos. Então, os meus alunos chegaram a aprender voz passiva no estado. Eu tirava xerox dos livros em inglês, com meu dinheiro, e eles liam historinhas em inglês. Então, eu fiz um trabalho tão lindo no estado, que graças a Deus deixei o meu legado lá e fui, né? E onde que eu cheguei as mulheres? No ano retrasado eu fui convidada, deixa eu pegar aqui o livrinho. Isso. No ano retrasado eu fui convidada, por ter feito o Empretec do Sebrae, fui convidada a contar a minha história nesse livro, né? Aqui são histórias de mulheres que fizeram o Empretec e que poderiam, com as suas histórias, incentivar, inspirar outras mulheres em situação de vulnerabilidade. E quando eu soube desse projeto, fiquei muito empolgada, porque eu gosto de ajudar. E fui, né, contar a minha história. Cheguei a palestrar na Feira do Empreendedor, em 2022. E, sem saber de nada, fomos convidados a lançar esse livro no Louvre, em Paris. Então... Olha! Aí já não foi inglês, ainda foi francês. É, pois é. Mas eu vou te contar que o inglês e tudo que me fez super. Como é que foi lá? Você falou francês, inglês? Como é que foi? Olha, eu fui pra França. Eu fui pra França com meu bonjour. Era bonjour, can I speak English? Pronto. E todo mundo, graças a Deus, deu tudo muito certo. É verdade, eles são, né? Mas se você fala alguma coisinha em francês, depois você vai pro inglês, tá tudo bem. Agora o português aqui, né? Complica um pouco. Então, eu fui, né, participar desse lançamento desse livro o ano passado em Paris. E nós fomos num grupo de 30 mulheres. Nossa. Né? E tivemos uma experiência fantástica. Ficamos 5 dias em viagem, né? E esse livro foi, né, esse momento foi muito marcante. E eu gostaria também de frisar para vocês que esse livro, gente, esse livro não é vendido em livrarias, né? Esse é um projeto e pode ser adquirido com as coautoras. E a cada livro que nós vendemos, um livro é doado. Olha! É um projeto social. Já tive o prazer de palestrar para essas mulheres na entrega dos livros. E elas, como elas ficam motivadas. Então, para ter acesso a esse livro, você já entra em contato aqui com o Instagram,
com o WhatsApp dela, já entra em contato, que aí você já faz os seus pedidos, né? Isso. E também já aproveita e marca a aula, né? É, não é presencial, não? Online, online. Então, você já marca. E o horário é individual? Como é que são as aulas? Nós temos aulas individuais também. O grupo para mulheres, ele é, na verdade, nós formamos pequenos grupos. Certo. Porque o apoio que uma dá para outra fazem a diferença. Sim. Se você está insegura, você está passando... Mulher, a conclusão que eu estou chegando com o curso. As mulheres, elas colocam qualquer... Tudo na vida é prioridade para ela, menos ela. Então ela coloca. A gente está mudando essa história. Graças a Deus. Graças a Deus, não é mesmo? É, com certeza. Mas quando você começa a fazer um curso, ainda temos, né? Você está fazendo o curso, mas o seu filho precisa de ajuda na escola. Mas não sei quem ficou doente. Mas o outro. Então você deixa. Que hora você vai estudar? Então a dedicação para você normalmente fica por último. Mas aí também tem um outro fator por trás disso, né, Denise? Eu vejo por mim, tá? Por mim, porque, por exemplo, o inglês, pra mim hoje, eu tenho vontade de aprender, porque eu sou travadérrima em inglês. A minha menina, gente, ela, tudo é inglês. Ela escuta minissérie em inglês, música em inglês, tudo. Ela vive o inglês. E foi o inglês que pôs ela na posição que ela está hoje de trabalho. Então, foi a faculdade, tá? 20 anos hoje, ela tá bem empregada por conta do inglês. E foi falado no RH, o RH falou pra ela que realmente foi o inglês que fez a diferença na vida dela. Só que essas meninas de 20 anos têm muita facilidade pra falar. Então eu tô voltando ao assunto. Eu, Ana, tenho dificuldade de falar inglês. Uhum. Eu ainda tenho um preconceito comigo na trava de falar. Eu comigo, tá? Tá. E aí o que acontece? Ah, Giovana tá doente. Ah, então não vou falar de inglês. É isso. Ah, então, tipo assim, eu tô com dor no dedão, não vou falar de inglês. Deu. Não é? Esse problema a gente não tem. Graças a Deus. As mulheres não faltam na minha aula. Isso que é mais legal. Uhum. Né? Falei pra vocês. Teve uma que tava com a filha no hospital. Falou aí... Chamou lá, colocou a chamada de vídeo. Teacher, eu estou no hospital, mas enquanto a minha filha não for atendida, eu estou aqui. Uhum. Né? Então, existe ali um... Mas porque também é gostoso, a nossa aula é leve, a gente medita. Gente, tem meditação na aula de inglês. Então você já relaxa, se prepara. Sim. Pra aprender, não é aquela coisa assim, forçada, você já não entra com vergonha, vou falar feio, vou ficar feio, né, Ana? Já é uma coisa assim, incentivadora pra você aí que está nos assistindo. Por favor, entre em contato, já começa a falar seu inglês. O ano que vem você está se preparando para viajar, entendeu? Verdade. Vai viajar, sabe aquela viagem que você quer fazer? Ah, eu vou, porque não sei o quê, não sei o quê. Acho eu tenho que levar alguém, porque senão, não é? O aplicativo do celular tradutor, né? Exatamente. Aí, você perde aqui. E também você tem um outro livro, né? Temos sim. Olha, esse aqui, então me trouxe de novo a mulherada bem pertinho de mim. Porque neste livro conta a história de 50 mulheres palestrantes. E eu fui a coordenadora desse livro. Então foram 50 mulheres, 50 contatos, convívio, cobrança, tudo que tem direito. Estou aqui. Olha só. Ah, você tá aqui? Ela tá aqui. Olha, vamos mostrar mais de pertinho aqui. Conheci a Denise através desse projeto. Olha. E para que você tenha acesso a esse livro, você entra em contato com o telefone, com o arroba, o endereço digital dela aqui, da Denise. Eu tô maravilhada. E eu vou deixar, minha amiga, vou daqui a pouco colocar um autógrafo, que esse aqui eu trouxe para você. Ah, tá? Olha! De presente pra você. Quais de mim você procura? Maravilha! Eu adorei, olha. Muito obrigada. E assim, agora vamos falar assim, sobre a questão. Nessa aula não tem a idade. Ou você trabalha assim, com, tipo assim... Monta grupo de idades parecidas? Tipo assim, 20 anos, ou é tudo... Junto e misturado. Na verdade, assim, ó, o curso de inglês para mulheres, ele tem características específicas.
tá? Nós temos também outros cursos regulares. Então, uma menina, por exemplo, de 20 anos, ela não tem problema nenhum. Ela vai aprender tranquila, pode ser em grupo, pode ser individual, mas ela não vai ter essa mentoria, tá? Que o curso de inglês para mulheres é uma mentoria mais uma aula. Então, ali é para mulheres que já tiveram experiência, que não tem tempo, que tem um certo receio de falar inglês, que estão, sabe, travadas, receosas. Sabe aquela mulher que fala assim, eu não sei se eu vou pra aula, né? Aí, ó, não sei se eu vou pra aula. Isso, mas você essa... Você frequenta, né? Não, eu tô sendo sincera em relação a isso, porque eu tenho certeza que várias mulheres se identificam quando eu falo isso. Não, muito interessante. Como é que é a sua metodologia? Fala sobre a metodologia. Vamos lá. Nossa aula é um mix, tá? É um mix de aula gravada com aula ao vivo. Aula gravada, gravada por mim. Então, esse mesmo jeito que eu tô falando aqui, sou eu. Eu sou assim. A aula é descontraída, a aula é leve. E onde que eu percebi que essa aula tava dando certo? Conversando com a minha terapeuta. Ela falou pra mim assim, olha, quando eu chego em casa cansada do trabalho, eu coloco as suas aulas e me divirto. Eu falei, para. Para tudo que você vai me pagar por essas sessões grátis que eu estou te dando terapia. E ela falou, porque eu fazia feedback com todos os alunos. Os alunos compravam o curso, eu tinha um feedback, preciso saber. Eu dou aula há mais de 30 anos, mas não é por isso que a minha aula necessariamente é boa. Mas eu precisava ouvir isso dos alunos, né? E olha, unânime, todos os alunos, eles afirmam, a aula é leve. Detalhe, 15 minutos de duração tem a minha aula. Então é uma aula pra você. Você tá comendo, não dá pra você falar que você não teve tempo de assistir essa aula, porque se você não tiver 15 minutos, para tudo. Verdade. Tá? É. Então, e nesses 15 minutos já sai falando uma palavrinha? Sai falando um monte de palavra, nossa senhora. Ó, 15 minutos você assiste a aula. E aí você depois tem exercícios pra você treinar, porque o inglês você fala de um jeito, escreve de outro, já tem o material em PDF. Ah, tá. Então você é falada e escrita. Tudo. Ai, tudo. Gente, completo. O curso é completo. Você fala, né? Então você assiste essa aula de 15 minutos. Depois você faz os exercícios ali que você vai demorar mais uma meia horinha. Tá? É bem completo. E depois você vem pra aula ao vivo. Na aula ao vivo a gente vai praticar o que você já aprendeu. Você não vai crua. Exatamente. E é por isso que a gente medita, a gente respira, tira dúvida. E tem um grupo de WhatsApp que o aluno manda lá foto pra mim, as meninas. Teacher, como é que é isso? Tá certo, tá errado? Não. A gente interage no grupo. E qual a maior dificuldade para nós mulheres acima de 50, assim, digamos assim? Porque a gente já passou, né? Tanto. Qual é a dificuldade? Olha, a maior dificuldade é acreditar que não consegue e que o inglês é difícil. A maior dificuldade tá aqui. Nós precisamos tirar isso da cabeça. Professora, às vezes que é fácil falar inglês, é, né? Muito. Então você, olha, ela tá falando que deixa é fácil. Deixa eu falar, o Titi Irene, que era minha prula. Eu lembro o nome dela, olha pra você. Olha isso. Eu lembro o nome da professora quando eu era pequenininha, lembra você, né? Chamava Irene, japonesa. Mas eu não lembro o tempo de nada. Olha isso, gente, além da... Lembro dela, mas eu não lembro da aula dela, olha só. Olha só que legal, tenho duas experiências para contar para vocês. Ontem eu fui numa doceria com a minha família. Eu encontrei uma moça para quem eu dei aula há 20 anos. E ela olhou para mim, abriu um sorriso. Teacher! Eu dei um abraço nela, mas foi tão gostoso. Ai, que lindo. Eu tenho certeza que os meus alunos, onde quer que eles estejam, né? Isso é muito bom. Tem uma conexão. Assim como agora em Paris também, né? Esse aqui também foi lançado em Paris, gente. Tá uma beleza, né? Ponte aérea. Ponte aérea, São Paulo, Paris, tá uma beleza. Então, e um rapazinho, imagina, 22 anos, ele me manda uma mensagem. Teacher, você vai estar aqui em Paris? Pode tomar um café comigo? Gente, quem é que quer tomar um café com a sua teacher? Né? Eu já sou uma senhora, né? E ele tem 22 anos. Mas ele fez questão de me pagar um café. Uma diferença. Ai, porque é um valor muito... É o que a gente aprende. É, sim, sim.
E ele falou pra mim, falou, olha, foi você que mudou a minha vida. Hoje ele mora no Canadá, né? Então, tudo isso, gente, por quê? Porque a gente fez diferente, né? Então, não acredita nessa história que alguém te disse que é difícil, que não sei. Você, olha, sabe outra que coisa que eu tenho para as mulheres? Da gente mesmo, né? Isso. Tem que partir, acreditar. Imagina que você vai ganhar uma passagem, um mês viajando, e você precisa falar inglês. Chegar lá, você vai, não vai nem curtir, porque você vai... É assim mesmo. Não! Você sabe? Não, olha só que não, legal. Não, né? Então, assim, tem alguma perguntinha aí, Ana, pra ela? Sim. Vamos aqui, ó. Estamos aqui. Vai, você puxa aqui pra ela. Quem é você? Ai. Então, ó, essas perguntinhas, o que acontece? Essas perguntinhas não estão no script. Eu queria saber falar inglês pra poder perguntar em inglês. Olha, eu vou te ensinar a primeira. Quem é você? Who are you? Who are you? Who are you? Isso! Sua primeira frase em inglês. Uhul! Sério? É isso. Você tem que mandar um áudio pra mim falando o tempo todo. Que aí eu vou falar, eu vou abrir o programa assim também, né? Já que passa aí outros países, né? Aí, ó, você tá vendo? Vocês já estão internacionais. Escolhe aí uma pergunta. Vai ser essa aqui. Surpresa, né? Surpresa. Quais são suas características mais marcantes? Nossa! Eu diria que essa roupa amarela. Você sabe, interessante, né? Eu sou uma pessoa que eu já chego chegando. Ou eu causo ou eu não vou. Entendeu? Se não for pra causar, eu nem vou. Não vai. Eu não vou. Eu já até perdi pra ninguém. É. Sabe quando você chega lá, meu marido, ele quer ser o último e ficar sentadinho lá no canto. E aí eu falo assim, não, pelo amor de Deus, eu vou pra frente. Eu tenho que aparecer de alguma forma. Então eu sou comunicativa, muito alegre, otimista ao extremo. Tenho muita fé, E uma energia boa que ela tem, dá vontade de... Você viu aí, né? Eu aprendi a falar, mas eu vou decorar melhor, vou explicar melhor. Isso. Mais uma perguntinha. Se você pudesse voltar no tempo, o que você mudaria? Uau! Gente, essa é difícil, né? Essa é difícil, mas... Eu não quero ser arrogante, gente, mas eu não mudaria nada. Porque tudo que eu passei, e olha que não foi nada fácil, mas eu cheguei aqui hoje, uma mulher que sabe o que quer, extremamente autêntica, sou feliz, tenho uma família incrível e, nossa... Uma mulher de sucesso mesmo, uma profissional, uma mulher que tem um referencial, é diferente, os livros, né? Isso, esse aqui, acho que... Isso aqui, gente, é um arquivo, é incrível. Então, assim, se aproveita e já entra em contato com ela, já marca, já tem o seu livro, já marca a sua aulinha de inglês, tá? Vou ver se eu consigo entrar também, para ver projeto se eu aprendo, pra 2024. Né? Projeto para 2024. 2024, porque agora não dá, né? Mas eu fico muito feliz, nós, né, Ana, assim, de ter você, ter uma pessoa tão... Tão ilustre, né, no nosso programa. De Paris, né? De Paris. E assim, eu fico muito feliz. E é um presente pra você que está em casa, do outro lado, você mulher, que, olha, realmente nada é fácil. Dizer que é fácil, né? Não tem graça. Então, participe, aprenda a falar inglês. Ela está à disposição e ela fala mesmo. Eu aqui do lado dela, eu vejo aqui o nariz, assim, ai gente, você tem que ficar tão assim. Né? E fala inglês que não mexe a boca. Né? Mas fala inglês de forma educada. Né? Então, assim, aproveitem essa oportunidade do programa Quem é Você com as Cunhas. Já entre em contato agora, né, Ana? É isso aí. Qual é o nome dessa escola? Better Days Idiomas. Também Instagram.
é @betterdaysidiomas. Better, B-E-T-T-E-R. Vou colocar aqui, né? Seu Raimundo. Vou falar de... Devagarzinho. Então vamos lá. Devagarzinho. Então, better, mais fácil. B-E-T-T-E-R, D-A-Y-S, days, idiomas. E também temos agora inglês para mulheres, que é um Instagram novo e não existe nenhum curso de inglês para mulheres. O nosso é o primeiro. Na verdade, ela é pioneira para ensinar essas mulheres a falar inglês, não é? Aproveitem a festa aqui. Ela já falou que inglês, coisa better, assim. better. Olha, muito obrigada pela sua participação. Espero mais vezes aqui no nosso quadro com as cunhas pra gente aprender. Da próxima vez vai dar uma aulinha aqui pra gente. Já, né? Que delícia! Pelo menos básico, assim. Como é que é? Good morning. Good morning. Isso. Good afternoon. Good evening. E detalhe, tá? O good night só usa quando você for dormir, tá bom? Tá, então good night quando você tá indo pra cama. Ah, olha só, acabei de aprender. Eu achava que era boa noite. Então, é boa noite, tá? Mas você, se você tá, por exemplo, assim, ó, 8 da noite, você vai falar good evening. Good evening. Tá? Que você ainda tá fazendo as coisas e tal. Ainda tá nativa, né? É, o inglês tem, assim, algumas conotações. Quando você chega, por exemplo, num restaurante, good evening. Agora você tá indo pra casa, né? Good night. Tchau, good night. Vamos, então, vamos chegar aqui, né, no finalzinho. Nós já estamos chegando no finalzinho. Tem a pergunta básica. Ela pergunta pra nós, quais de mim você procura? E a gente pergunta pra ela, quem é você? Uau, eu tava muito em dúvida o que dizer aqui nessa pergunta, gente. Bom, eu sou luz. Eu sou amor. Onde quer que eu vá, eu tento levar isso comigo. Porque eu acredito que nós podemos nos amar mais. Nós podemos ajudar mais, genuinamente. Nós podemos mudar o mundo. Então, todas as vezes que eu passo por algum lugar, eu deixo ele diferente do que quando eu cheguei. Então, essa sou eu. Eu gosto mesmo de provocar essa transformação na vida de outras pessoas, porque eu acredito que foi para isso que nós viemos ao mundo e eu tô aqui cumprindo a minha missão. Essa sou eu. Olha só! Bom, gente, o programa vai ficando por aqui, então bye bye!